Do Espírito Santo, amém. Da Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Nossa Senhora da Assunção. Espírito Santo, Bom, é impressionante como tem coisas na Revolução Francesa, né? Mesmo quando a gente já leu uma vez ou duas vezes, etc., sempre se surpreende. É tanta coisa. Né? tantas tantos monumentos destruídos arruinados como é que pode a gente fica pensando né então hoje nós vamos continuar aqui com o martírio das catedrais como o autor lá fala o autor que eu tenho usado é esse aqui em primeiro lugar o François Suchard só como para ter a linha a linha de base né um historiador de arte é, escreveu esse livro, o Vandalismo da Revolução, está lá naquela lista inicial que eu apresentei na primeira conferência. Né? Então, hoje, nós vamos começar com quatro catedrais, que é a Catedral é, de São Lázaro, de Otan, a Catedral de São Vicente, de Macon, a Catedral de Saint-Ly, a Catedral de Lã. Então a Catedral de Otan, né? Otan é, a, é, é onde o Talleyrand foi bispo, né? Grande traidor da Igreja, primeira grande traição da, da, na Revolução Francesa, né? O Talleyrand, eu já falei várias vezes, foi ele era o administrador dos bens da Igreja, bispo de Otan, alta nobreza da França. E ele, diante das dificuldades financeiras do país, a revolução precisando de dinheiro, ele falou: não é fácil. Pega os bens da igreja, né? toma os bens da igreja para o estado francês. Né? E o que foi feito? Foi aprovado, inclusive por muitas pessoas do clero. Né? Esse, essa expressão baixo clero, né? que a gente hoje fala assim de uma maneira tão prosaica, né? ele se firmou aqui na Revolução Francesa, porque o baixo clero, os padres, os párocos, os curas, eles tinham muita dificuldade para viver né, financeira, enquanto que os bispos e os abades né, viviam extremamente bem, tinham muita renda. Né. É, então, isso criou um certo mal-estar entre essas duas partes do clero baixo clero e o resto o alto clero vamos dizer assim né então Talleyrand é um gênio Talleyrand é um gênio existem gênios do mal né Talleyrand era é um gênio do mal né extremamente charmoso na, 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 na conversação é, estou até revisando aí algumas coisas para ver algumas algumas dessas frases dele né que são realmente Deliciosa, né? Não, não fosse a origem, a origem que tem no, no Talleyrand uma pessoa má, né? Então, a Catedral de São Lázaro de Otan, São Lázaro, né? De Otam é, é uma catedral românica, quer dizer, é uma catedral no estilo anterior, logo anterior ao gótico. Né? É, essa catedral é o românico, o estilo românico, basicamente caracterizado pelo, pelo arco né, circular, né, enquanto que o gótico é, só, é o arco de ponta, né? Na verdade, são dois arcos que se encontram, se encontram formando aquele, é, aquela ponta. O românico estava muito fora de moda. É, no século XVIII, né? as pessoas tinham uma certa vergonha. Eu vou mostrar aqui algumas coisas que vocês vão ver. Não era só na França não, em alguns outros países também. Ah, muito feio, muito fora, estranho. A escultura atingiu um nível inigualável, né, no Barroco, né, com Bernini e outros. Esculturas magníficas, né. Então aquelas esculturas do início ali da, da Idade Média, não tinham aquela plástica toda que foi adquirindo depois, né? na Renascença, começou na Renascença e no Barroco. Então, mas de qualquer maneira, essa catedral, mesmo sendo ainda românica, né? os revolucionários tiraram os tubos dos órgãos, o bronze das pias batismais e o bronze dos sinos, né? E a catedral foi transformada em arsenal. As catedrais se tornaram tudo, né? Lugar de reunião, sala de reunião, salão de reunião, a armazenagem de roupas para o exército, quartel. Os monastérios, muitos monastérios viraram quartel. Outros viraram prisão. Né? A abadia de Claraval, de São Bernardo, virou uma prisão. A gente ainda visita lá os cubículos dos presos coisa horrível. Tentei ir lá para ver coisas de São Bernardo, vi ainda muita coisinha, mas muita coisa foi destruída lá. Né? E virou prisão prisão até. Final do 19, começo do 20, acho que ainda era prisão ali. É... E também armazém de coisas, né? Colocar comida. Foi de tudo, né? As catedrais viraram qualquer coisa e as abadias também. né. A outra catedral que nós vamos falar, essa é um negócio pungente de ver a, a imagem dessa do que restou dessa catedral, que é a catedral de São Vicente de Macon. Macon é uma é uma bela cidade na Burgônia. né? Dessa catedral de São vincent de Macon, não resta mais do que o Nártex, que é a Galiléia, aquela coisinha que fica na frente da, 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 da igreja propriamente dita. Né? Então, eu vou mostrar a imagem, vocês vão ver que é um negócio realmente tocante. Tá? Só tem a fachada, duas torres. Né? A Catedral de Saint-Ly, ela possui na sua fachada ocidental, a fachada ocidental é a fachada que a gente vê, é, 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 é o lado oposto de onde está o altar-mor. Né? A igreja, ela, na, na Idade Média, praticamente todas as igrejas na França eram orientadas, ou seja, o altar-mor estava para o Oriente. E, portanto, a fachada estava para o Ocidente. Então a luz vem do Oriente, o sol nasce no Oriente, né, Deus, né? Então é simbólico isso. E a fachada, eu já falei isso também, fachada das igrejas e catedrais medievais, que elas em geral tinham o principal portal da, da, dessas igrejas e catedrais era o Juízo Final, é o fim dos tempos, né? A luz, a origem da vida, Deus, no Oriente, no Ocidente o Juízo Final. Né? Então, a Catedral de Saint-Li possuía, na sua fachada ocidental, um dos conjuntos de escultura gótica de mais alta qualidade. Sofreram horríveis mutilações que desfiguraram para sempre as estátuas e esculturas de seus portais. Né? Vou mostrar, eu vou mostrar a imagem, estou só dizendo o que é que nós vamos começar a ver aqui. E, finalmente, a Catedral de Lã. Laon, que se escreve, né? a Catedral de lã conservou as suas múltiplas torres, né? Porque às vezes as catedrais tinham cinco torres, e não apenas duas, né? Ou não apenas uma, né? Às vezes tinha duas catedrais na faixa, duas uh, torres na fachada, duas torres no, no transepto, uma no meio do transepto. Tinha, tinha muitas muitas torres às vezes, né? É, então a Catedral de lã ela conservou as suas múltiplas torres, né? apesar da ofensa feita à igualdade. Os franceses, que começaram com aqueles lemas né? de igualdade, é, fraternidade, etc., né? eles derrubaram muitas torres e muitas flechas das igrejas, das catedrais. Em nome da igualdade, isso aqui está muito alto, mais alto do que as outras coisas, vamos derrubar. E derrubaram muitas coisas. Notre-Dame, de Paris, a Sainte-Chapelle, a Flecha de Sainte-Chapelle, também, Flecha de Notre-Dame de Paris. E foram derrubando muitas coisas. Né? Como se eles tivessem ainda uma necessidade de justificar o vandalismo, a destruição, o ódio à igreja né? e aos símbolos da igreja. Né? Então a Catedral de Lã manteve então as torres apesar da ofensa feita à igualdade, essa frase é do Suchal, né? Ofensa feita à igualdade. Ela sofreu uma, o massacre de toda a escultura exterior, né? o que nos priva de obras primas da arte gótica nos seus primórdios. O que que eles faziam com as esculturas na fachada? Né, de cima a baixo ali na fachada quando era uma escultura redonda que a gente diz ou seja ela não está colada na parede eles simplesmente derrubavam quebravam se pedaçavam é, viravam entulho para as construções quando era um baixo um relevo né, um alto relevo baixo relevo colado na parede portanto eles martelavam contratavam às vezes pessoas às vezes escultores para martelar as esculturas, né? desfigurarem as esculturas dos santos e da vida de Nossa Senhora, né? da vida de Nosso Senhor, etc. Tá? Essa Catedral de Lã tem uns bois na, to na torre, uma coisa curiosíssima. Os bois eles não quebraram, os bois ficaram, tão lá até hoje. Vou... É, é não só porque o boi ficava muito alto né, dava muito trabalho quebrar eram muitos bois né acho que tinha eu vou ver quantos tinha exatamente aqui Mas tinha, tinha vários bois né por que esses bois porque quando a catedral de lã estava sendo construída é... como é como é que se constrói uma catedral você tem que levar a pedra talhada para lá então tem que ter uma pedreira em algum lugar onde você vai cortar, talhar, deixar ela retangular, um, um lá de pedra, e carregar essa, esse, essa pedra talhada até o local da construção. Né? Então você carrega normalmente, como a França tem muitos rios, né? em geral você carrega a pedra da pedreira até a margem de um rio, desce aquele rio. Ideal é que a catedral esteja ali na mais próxima da margem desse rio, depois tira e carrega essa pedra. Então vai carro de boi. Né? Os bois, os bois levavam esse, esse, esse material para a construção das catedrais. E lá em lã um desses bois ficou fraco, talvez tenha até morrido, e apareceu um boi. Né? Apareceu um boi para substituir esse que morreu do nada, né? Apareceu do nada. Então ficou aquela aquela aquele sentimento do, do milagroso lá, né? E por isso que eles colocaram os bois nas torres da, da, da catedral de Lã, né? O carro de boi tinha quatro animais, né? Só aproveitando um pouquinho, né, uma pequena digressão, né? Roma, ou seja, antes da Idade Média, usava-se mais boi do que cavalo para puxar a carga, né? para puxar o arado. Né? Em geral, você usava um boi. O boi é muito lento. Né? O cavalo é muito mais rápido do que um boi. Né? Só que ele come muito mais do que um boi também. Né? Então, tem aí um. Uh, uh, a agricultura na, na Idade Média sofreu uma mudança por pra, por causa do maior uso do cavalo. Então, você em vez de ser o um cavalo arar vai até o fim do seu terreno volta e fica fazendo esses usos aqui, né? Uma, e essa essa curva demora. Então eles faziam assim um acordo entre vários terrenos um, de, um seguido do outro para o carro o cavalo fazer tudo. É muito mais rápido e mais eficiente. Né? O cavalo era o maior, o maior amigo do homem. Né? Em termos de utilidade, nunca teve um animal tão útil como o cavalo na história. Né? Até o aparecimento do, do vapor, da máquina a vapor, do trem, etc. Né? O cavalo é, era a grande utilidade do homem. Aqui é a fachada é o tímpano na verdade da, da, da Catedral de Otan né? São Lázaro de Otan. você vê que é uma a escultura na Idade Média né Isso é uma escultura mil, 1130 isso aí né? uma, é, o portal principal da Catedral de Otan é o juízo final para variar né Como eu falei a, a, o ocidente que é onde fica a fachada da, das catedrais, em geral, tinha como principal motivo né, o juízo final, que era, onde, era o lado onde o sol se punha. Né? O sol nascia no lado em que estava o altamor, né, e se punha do lado da fachada. Então, o simbolismo... Na França foi muito assim, na Itália não necessariamente, mas na França geralmente era assim, a disposição da... A gente ficou muito feliz quando encontrou esse terreno aqui para essa capela, e ela está orientada desse jeito. Se você colocar a bússolazinha ali, você vai ver que o altar mor da capela está tá do lado em que o sol nasce, né? e a fachada está do lado em que o sol se põe. Quase exatamente. Nunca dá para ser exatamente, né? mesmo, na, mesmo na França. Mas é, é, é muito interessante isso, né? Então, esse tímpano aí, o tímpano é essa parte que fica em cima do lintel. O lintel é essa pedra né, que, que é a base que está que, que acima da porta, né? Então, o portal é esse conjunto todo: você tem a porta, tem o mainel aqui no meio e tem o lintel que é nessa horizontal. Então, acima do lintel tem o tímpano da catedral, né? então o tímpano é o juízo final. Tá? O que que aconteceu? O pessoal do século que foi assim, muito feio. Não tem, não tem a finesse da escultura da Renascença, muito menos da escultura barroca. Eles tamparam isso aí, antes da Revolução Francesa, tamparam é, esse, esse, esse tímpano, essas imagens. É por isso que elas existem. Eles estamparam para botar um gesso em cima. Então, a Revolução não destruiu é, o tímpano, essas imagens da fachada, porque elas tinham sido cobertas com, gelo, com gelo, é, gesso antes da, da Revolução. Por isso que a gente tem é, essa preciosidade né, do românico na fachada. Tá? Então, e só foram redescobrir isso, as pessoas esquecem as coisas, né? Ah, é um... em 1837, ou seja, 22 anos depois de Waterloo, depois que tinha acabado a Revolução Francesa com Napoleão inclusive. Descobriram, não, peraí, tem uma coisa aqui embaixo do gesso e foram tirando, tirando e apareceu isso aí. Né? Tem uma coisa aqui que eu achei muito, muito curioso. Lá em Salvador aconteceu a mesma coisa Tem uma é, Salvador, né? Uma preciosidade em termos de igrejas e de arquitetura, né? Barroca, etc. Né? Tem tem aquela igreja famosa lá de São Francisco, né? É, mas do lado dela Dessa de São Francisco, tem a Ordem Terceira de São Francisco, né? e que foi ela foi construída no início do século XVIII, 1700 e pouco, né? e no começo do século XIX, ou seja, 1840 por aí, 1830, 40 por aí cobriram essa coisa porque achavam muito feia, muito exagerada, muito ornamentada. Isso aqui é muito esquisito, muito estranho. Então, lá em Salvador, descobriram isso aí e também esqueceram. Né? Só em 1932, ou seja, tipo 100 anos depois, que que, que cobriram essa fachada dessa igreja da Ordem Terceira, por acaso descobriu que tinha coisa embaixo da, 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 da do gesso lá. Era isso aí. Então isso aí é como está hoje a Igreja da Ordem Terceira de São Francisco, lá em Salvador. Bom, eu vou agora falar de uma coisa que eu, eu tenho uma paixão por isso aqui. Uma coisa eu, eu me, emociono, me emociono com a história, me emocionei com a visão disso aqui. Fui lá para ver, eu já sabia um pouco da história, fui lá para ver, não é? porque isso aqui é, foi feito por um, uma pessoa de OTAN, né? isso aqui chama-se como se fosse o hospital de Bona. Bona é uma cidadezinha é, lá da, daquela região, naquela né? região da Borgonha, né? E olha que negócio espetacular. Então isso isso aí é um é um hotelier, né? Você vê tinha que mantido esse nome, né? É, a Casa de Deus, né? Assim para os pobres, né? Isso aqui é um hospital, hospital construído no século XV, 1400, e qualquer coisa. Olha que negócio espetacular, só para pobre, só para quem não, né? É, para abrigar, tratar, cuidar dos pobres, doentes, né? Eu achei isso aqui um negócio Espetacular, né? Isso foi, foi é, feito por um, uma pessoa chamada Nicolas Roland. Nicolas Roland, então ele é, que é uma coisa, também é uma lição espiritual para nós ainda. Né? Ele disse assim: Eu, Nicolas Roland, cavaleiro, cidadão de OTAN, senhor de Otimia e chanceler da Borgonha. Neste domingo, 4 de agosto do ano de Nosso Senhor, de 1443. 1443. No interesse da minha salvação, não fiz para aparecer, nem para né, me acharem bonzinho, né? No interesse da minha salvação. Ele era muito rico, né? Esse Nicolás Roland. No interesse da minha salvação. Desejando trocar bens temporais por bens celestiais, Deus, estou fazendo isso aqui, lembra de mim quando eu morrer. Né? Fundei e dotei irrevogavelmente, meus filhos não podem, meus herdeiros não podem mudar isso. Né? Fundei e dotei irrevogavelmente na cidade de Bona, um hospital para os doentes pobres com uma capela em honra de Deus e de sua gloriosa mãe que coisa hein que negócio olha o telhado que esse cara fez né para dar alegria aos pobres aos doentes a doença é é, é um negócio que o problema da doença não é a dor né a moleza ou mau estar você você fica Um pouca, pouca disposição para rezar. Né? É, por isso que é tão importante você estar tá num lugar como este aqui, que eu vou mostrar mais coisas desse, desse hospital, hospice de Bonne, ou então Hotelier, né? é Um lugar que é propício a você, você está ali, não consegue nem, nem rezar direito, porque Tá com mal-estar, um cabeça ro rodando, eu não sei o quê. Tem que rezar, tem que ter al alguma coisa perto de você que te console um pouco das coisas. Né? Então foi isso que esse Nicolas Roland fez. eu eu Olha só, livro, Nicolas Roland, Nicolas Roland, Hotel Die Nicolas Roland, bone para Criança, Hotel Die e o esplendor dos Roland. Comprei tudo isso, foi um negócio que é... tem que estudar isso aqui, isso não é uma coisa, não é uma coisa trivial na vida, né? Isso aqui passou funcionando 500 anos. Esse, esse hospital funcionou 500 anos. Veio até o século 20, meados do século 20. Que coisa gloriosa, né? Que graça de Deus, né? Então esse esse teto aí com, com telhas pintadas, vamos dizer assim, né? É de uma beleza, de uma alegria, né? Dá um distrai o doente, né? E esse teto, ele tinha partes dele que eram em ardósia, né? Eu, eu eu tinha Eu gosto muito de poesia, né? Então é, tem uma poesia desse Du Belê que é um poeta francês que viveu de 1522 a 1560 extraordinário poeta né e ele ele tem uma poesia até um dos padres que visitou aqui vindo lá de, de, da França do, do IBP brasileiro né do IBP é, e ele falou dessa poesia um dia. Né? Eu terminei no Amiz, eu fui lá, padre, que coisa essa poesia, né? É, a poesia que começa que assim a, a graça de você voltar para casa depois de uma longa viagem, né? Como a viagem de Ulisses. Ele, ele falou isso no sermão. Então esse poeta ele diz assim uma das um dos versos do é um soneto esse aqui um dos versos do soneto ele fala assim que le marbre Dir me plé fina eu fiquei impressionado nunca tinha visto uma ardósia na minha vida né eu fiquei impressionado com esse negócio de ardose fina Ardósia fina né e quando eu tive uma oportunidade de construir uma casa a minha casa eu botei a ardósia no piso depois eu vim saber que era um negócio que desvaloriza a casa hoje. Como é que pode, né? Tem que tirar as dose e putar outra coisa para vender a casa melhor. É a vida. Bom, quem foi esse Nicolas Roland? Né? Então ele nasceu em Otan, acho que morreu lá também em Otan. Viveu bastante tempo, né? nasceu em 1376 e morreu em 1462. Né? E ele se tornou chanceler da Borgonha. É, chanceler de Filipe Le Bon, Filipe o Bom, que é uma pessoa que eu vou falar uma coisinha dele aqui. É, esse Filipe o Bom, ele criou uma ordem. Chamada Ordem do Tozão de Ouro. Talvez a ordem mais famosa de todos os tempos. Né? O medalhão dela que colocava. Tozão é a pele, é a pele é, do carneiro. Né? A pele do carneiro. É, o velocino de ouro, o tozão de ouro, né? la toison d'or. Né? Ele criou essa ordem. Então ele, ele, ele nomeou, em 1422, quer dizer, o Roland morreu em 1462, então ele ficou nessa posição 40 anos. Ficou muito, extremamente rico. Né? E foi um dos raros casos de uma pessoa que ficou extremamente rica, é, que depois não foi preso, perseguido, o rei ficou com inveja, os outros cortesãos lá do rei criaram um problema. Como teve outras pessoas na, na história, principalmente na história da França, é, que ficaram muito ricas, e prestava para as pessoas e depois até com uma maneira de não pagar os empréstimos, né, Fizeram acusações contra a pessoa, e ela foi presa, etc. E tal, não tiveram que pagar mais. Então, Nicolás Roland, ele casou três vezes, né? Naquela época o homem vivia mais que a mulher, né? Hoje em geral a mulher vive mais que o homem em geral, né? é, Ele teve, ele casou com uma mulher, eu achei o um nome tão estranho. Quando eu fui lá, no, lá na, nesse hotel de Edéboa, né? Tinha um guia, um guia contratamos um guia para mostrar para gente e tal. E ele falou o nome dessa esposa dele, Gugon, né? eu Falei não pode ser, é o nome da mulher, né? Guigone de Salan, que mulher, viu? Eles tiveram três filhos, né? Duas mulheres e um homem. E ela morreu oito anos depois do marido do Nicolas Roland, 1470. Nicolas Roland morreu com 85 anos, uma idade extraordinária naquela época, né? 50 anos, você já era um ancião, né? E ele, o Nicolas Roland, quando ele morreu, ele, ele, tudo indica, faltam documentos muito claros, mas tudo indica que ele foi enterrado numa igreja lá de Otan, Notre-Dame de Châtel d'Otan. Essa igreja foi destruída na Revolução, ela sumiu na Revolução Francesa. Mas acharam o túmulo dele, acharam o túmulo do Roland, né? Em 2020, quatro anos atrás, as coisas vão acontecendo. Né? É, o Roland, quando ele morreu, os bens dele foram distribuídos entre a mulher dele né? e os três filhos dele, com essa última mulher dele. Ele tinha simplesmente 22 castelos. Cinco. É, praças fortes cinco é, fortalezas né na Burgônia isso é uma coisa extraordinária né? é, e ele tinha uma, umas 60 fortalezas das quais 30 na região da Burgônia o cara era muito rico né? mas fez isso assim deve ter olhado para um lado olhado para o outro, o que, que eu faço, né? Quando Deus perguntar, né? O que, é que você fez com o dinheiro que eu deixei você ter? Eu então, fiz eu fiz o, eu fiz o, o hotel de Edebona. Esse é, esse aqui é o quarto, vamos dizer assim, onde ficavam os doentes. Isso aqui é o, é o interior, né, da, do hotel de Edebona, hotel de Edebona, né? Então, a, a capela e o cemitério né, foram abençoadas em 30 e 31 de dezembro de 1451. Quer dizer, ele, ele ainda ficou nove anos vivo vendo essa obra dele inaugurada, funcionando. Né? E no dia 1 de janeiro de 1452, o, o Palácio dos Pobres. Doentes foi inaugurado. Né? Os primeiros pacientes chegaram. Velhos, enfermos, órfãos, doentes, parturientes, indigentes, eram recebidos gratuitamente nesse hospício de Bona, Hotel de, de Bona. Então, você vê aqui do lado é onde ficavam as camas dos doentes. Acho que na época não tinha essa base aqui para as camas ficarem em cima. Então, na hora da missa, a, as pessoas pegavam, puxavam a cama para os doentes poderem ver a missa, né, assistir a missa. Isso é, com, é o que se fazia, né? até, até algum tempo aí atrás, né? por exemplo, no, no convento de Mafra, é assim exatamente assim. Obviamente a tua cabeça está para o lado de cá, porque quando jogar a cama para cá, você está de frente para o altar, né? Estão vendo aqui essas, esse piso, né? Eu vou mostrar o que é que tem nele aqui, tá? Isso é uma coisa... O teto é um teto em forma de casco, né, de navio invertido, né? E, além disso, o chanceler Roland né, ele criou uma ordem de irmãs hospitalárias para cuidar dos doentes. Outra grande façanha que ele conseguiu. Isso já em 1459. Uma coisa é ter o um doente, tem um lugar lá, médico vai lá. Outra coisa é quem cuida de você continuamente, todo dia. Né? Não é uma coisa simples. Né? Na Idade Média e na Idade Antiga, na Idade Antiga não tinha hospital, né, quem, quem que, quem que tava, pro, estaria preocupado com os pobres, né, a preocupação com os pobres, né, esse espírito de caridade, né, isso é uma das grandes os façanhas do cristianismo, né. Por isso que quando o Juliano, apóstata, tentou voltar ao paganismo, olha assim, pô, como assim, né? É... Como é que se forma um sacerdote pagão? Né? O cristianismo tem tudo ali, né? já, tentou, já, tinha, já tinha muita coisa estabelecida, né? Como é que você. A autoridade de alguém para ordenar um padre etc né paganismo não então o Luís XIV sim então eu dizer assim então na, na, na Idade Média como quando a pessoa adoecia você botava os três quatro na mesma cama o mundo era muito pobre né hoje com todas essas confusões do mundo etc é um mundo é muito rico o Problema do mundo é que tem algumas pessoas que são extremamente ricas e dominam muita coisa do mundo, né? Mas na Idade Média era uma era era muito pobre, né? Então assim os doentes ficavam quatro numa cama, três numa cama. A Primeira vez que uma pessoa ficou sozinho numa cama foi nos hospitais dos hospitalários, dos cavaleiros hospitalários de São João primeira vez que um doente ficou numa cama sozinho, né? É, e tratado como se, como se fosse Deus, como se estivessem tratando Deus, né? Pela caridade. Estou vendo Deus aqui no meu, no pobre, no doente, né? Então a, a, aqui ficavam dois. <laughs> aqui é. É, no, no Hospice de Boni ficavam dois né? obviamente dois homens ou duas mulheres né? mas tinha dois homens aqui na linha já tinha duas mulheres o Luiz XIV é que mudou essa, esse negócio, ele fez uma doação não, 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 vamos separar né? por uma questão de, de modéstia, por uma questão é, de respeito né? vamos botar uma sala para os homens uma sala para as mulheres né? Então ele fez uma doação para que, que assim fosse, tá? Então vocês estão vendo lá no fundo tem um vitral, vou mostrar o detalhe desse vitral e tem a, o altar, né? O altar Mó. Aqui é uma já que é a visão já da entrada da sala. A gente viu a do altar. Aqui a gente está do lado do altar vendo a entrada. É, dessa sala, desse salão, né, como é hoje aí as pessoas visitando, etc. Né? Vejam que tem aqui um Cristo, ó, que é esse Cristo aqui, e tem uma janela aqui, com um lugar para colocar uma vela aqui do lado da janela. Tá? Então, esse aqui é o salão dos pobres. né? Então, sobre a porta de entrada está o Cristo atado, né? Cristo atado, né? É, e, e ao lado desse Cristo uma janela da qual as irmãs podiam vigiar a sala e ver se alguém precisava de alguma coisa. E quando um paciente morria, essa vela era acesa. Que é uma outra visão do hospício de Bona, né? Eu coloquei aqui né, que essa, a mulher do Nicolas Roland, Guigone de Salin, foi ela que empurrou o marido para fazer essa obra de caridade. Né? E fundou com ele né, os chamados Hospices de Bona, o Hotel Dier de Bonn, em 1443. Era raro, isso a igreja fazia, mas um particular, um leigo fazer, não era uma coisa comum. Né? É isso que singulariza muito a história do, do Nicolas Roland. Fazer isso e com tanto capricho, né? e manteve enquanto vivia. Né? Hoje, curiosamente, é, até hoje já há muito tempo já os recursos para manter isso daí vêm de leilão de vinho porque tem terras de vinho de, de excelente vinho aí Porgonha né a região da Champagne por ali tudo né e eles fazem leilão de vinho e com o, o resultado desse leilão eles mantêm o hotel de Edebona. tá então <laughs> Então, ela, ela introduziu a arte no hospital, essa Gigônia de a Mulher manda, né? Então, é, é, vamos fazer as coisas bonita, né? Vamos fazer um telhado bonito. Não, mas não precisa, ele tá muito caro. Vamos fazer, né? É, Para dar essa, esse conforto, essa alegria, esse consolo, né? Para os pobres doentes, né? Ela se tornou viúva, essa Gigone de Salan, se tornou viúva em 1462 e continuou a dirigir o Hotel de E até o fim da vida dela. Né? Eu coloquei aqui do lado, aqui tá vendo? Isso aqui é uma, da, é uma das cerâmicas do piso daquele salão. Né? Eu achei isso o máximo, né? Tem um N e um G. O N de Nicolas e o G de Gigone e com ah, essa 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 árvore aqui entrelaçada eu não me lembro mais qual é mas tem um tem algum significado né o casamento deles mas o que eu achei realmente interessante é, é o que está escrito aqui na cerâmica Sélia tipo assim só ela né eu acho isso o máximo entendeu assim uma homenagem né do, do do marido para a mulher, que está aí, vai fazer quase 600 anos. Está né? aí. Célia quer dizer só, né? só ela. Né? Esse Nicolas Roland, se ele tivesse mandado fazer só esse quadro que eu estou mostrando aí, ele já seria uma pessoa celebérrima. Tá? São é um dos quadros mais belos que, pode, que, que eu já vi na minha vida. Né? Pintado, provavelmente, pelo maior pintor da época, né? o Van Eyck. Né? Ele rezando, está vendo, diante de Nossa Senhora com o um menino. Nossa Senhora tem um anjo atrás de Nossa Senhora, coroando Nossa Senhora. Eu coloquei aqui do lado um detalhe da coroa. Olha que pintura. Né? Isso aqui, 1435. Isso é um negócio espetáculo. Olha que, que detalhe. Quer dizer, esse tipo. Né, nessa época, o, lá nos Países Baixos, né, tinha acabado de, de aparecer vamos dizer assim tecido sido descoberta a tinta óleo. antes a, a, o material para você colocar a tinta era ovo né? era o ovo não era não era o óleo né e também você pintava muito na, na é, a fresco na parede então jamais você conseguiria se não for uma tinta óleo uma, uma, um detalhe desse, né? Uma, uma precisão, uma resolução tão grande como o, o, esse pintor aí conseguiu, né? e, é, e olha, olha a profundidade da pintura, né? Você vê dezenas e dezenas de quilômetros aí para frente, né? Já havia essa noção da perspectiva, né? Só que Característica da Renascença e não da Idade Média, o tamanho do Roland. Roland, brincar, é maior do que Nossa Senhora. Jamais se faria isso na Idade Média. Né? Nossa Senhora era assim, as pessoas eram assim. Isso não é nada, né? Mas ele está aí, com, né, com a pintura da roupa dele, né? É uma, é uma obra-prima isso daí, né? Está no Louvre, né? E o, você consegue ler aqui no livro de horas do Chanceler Roland? A primeira letra aqui é um D. Aqui não dá para ver, tá? Mas assim, você. É um D e a pessoa. Eu fui verificando essas coisas. Né? Esse D prova, é de um livro de horas, né? As horas canônicas, que as pessoas liam isso aí. Os livros de horas medievais são. Vou mostrar depois aqui alguma coisa. Então, esse D provavelmente é de Domine, Labia Mea Aperias. Deus, abri os meus lábios, né? para que eu possa louvar a vossa grandeza. Né? A primeira letra. Da, às vezes desses manuscritos, é, elas são, são uma obra de arte em si, né? só a inicial. Né? Então, quando quando ele já era, deixa eu ver aqui, isso aqui é de 35, ele casou em 21, então já existia a mulher dele, a Guigone, nessa época. Tá? Que quadro. Então, eu tô, botei aqui duas páginas de livro de horas medieval, que, que tem o D, está vendo aqui o D, ó, a inicial, né? Aqui é a inicial, né? Dentro da inicial já tem um desenho aqui, já tem uma obra de arte dentro dessas iniciais. Mas olha que página, né? Eu já falei isso, mas assim, olha o problema do Gutenberg. O Gutenberg inventou a, a imprensa. E imprimiu a primeira Bíblia, né, que é um negócio espetacular. Mas o grande problema é isso, quem vai comprar a minha Bíblia, tendo um negócio desse aqui, podendo mandar fazer um livro de horas para ele com ilustrações desse tipo, né? Aí, Imprimindo, você não consegue fazer isso, né? Então o que é que o Gutenberg fez? Ele deixou as iniciais sem imprimir e manuscritamente mandou o artista fazer a inicial para atrair um pouco a, o interesse vamos dizer das pessoas que iriam comprar a Bíblia dele né a frase toda é na verdade é assim né Domine labia mea aperies et os meum annunciabit laudem né o Senhor abri os meus lábios para que a minha boca possa te louvar os louvar, né? Que páginas, né? Hoje a gente consegue comprar páginas de livro de hora medieval. Se tiver uma pintura, é muito caro, tá? Se tiver só uma inicial, uma, uma, uma letra inicial, é, é mais fácil de comprar, tá? Aqui é, aqui é o brasão do, do Roland, né? São três chaves, né? O, o, o lema dele é Deon Time, tema a Deus. Ainda hoje na heráldica, tá? é, usam-se as palavras originais das cores. Né? Ninguém fala vermelho na heráldica, você fala é, Ninguém fala negro, fala Sáblia, né Ninguém fala verde, fala Sinopla, etc. tá é... O branco é arjan, ninguém fala branco e nem, nem fala amarelo, é ouro, né? Então, é, aqui nesse vitral, que é grandioso, né? Mas aqui embaixo tem o rolan e a guigona, tá? É muito bonito isso aqui. Eu coloquei aqui o, um link que dá para abrir melhor esse... Essa imagem, né? Aqui é a Guigona Gigo, de Salam. Vou mostrar onde é que está essa, essa, essa imagem, tá? Você vê aqui tem o brasão dele, dela, que é o, que é o dele mas o dela. O dela é, um, é uma torre, né? O dele são aquelas três chaves de ouro no fundo azul, né? Ela está aqui com o livro de horas, né? E aqui está o, o túmulo dela, né? Naquela cerâmica aqui, com, aquele, com aquela palavra Célia, né? Só, só, só você, é só você, né? Isso está diante do altar da capela do Hospice de Bona. Merecidamente, está lá. O túmulo dela está aqui, né? Tem tapeçarias lá, né? Por exemplo, a tapeçaria de Santo Antônio Abade, né? A gente fala Santo Antônio Abade para não confundir com Santo Antônio de Padua. Né? Santo Antônio Abade era extremamente famoso, né? E ele anda com esse, o bastãozinho dele é em forma de T, né? Tal, e tem um sino, porque ele era. Ninguém podia deixar o porco na rua. Salvo Santo Antônio Abade e os monges dele podiam, mas tinha que avisar que estava com o porco, toque, esse, ele andando, esse sininho ia batendo. Né? Então ele é ele é um protetor do Hotel de Edebona. Ele e São Sebastião. Né? Então, esses. Aqui tem Célio também, está vendo? Ó? Aqui nessa tapeçaria, né? com, com o, o, o brasão dela e dele. Né? A chave e o, e a torre. E aqui é uma outra obra-prima que. Essa, essa é do, do hotel de e, né é um retábulo o né? que, que, que é um retábulo né? ré atrás tábulo é mesa é o que fica atrás da mesa do altar retábulo é, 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 é aquela a imagem ou o quadro que fica atrás do altar né? olha o poder do, do Nicolás Roland. Né? Ele mandou fazer um retrato dele rezando diante de Nossa Senhora e do Menino, pelo maior pintor da época, e mandou fazer esse retábulo é, para o Hotel de né? Então, esse retábulo, obviamente, ele ficava fechado. Né? Eu vou mostrar o jeito dele fechado. Aqui ele está aberto. Ele era aberto nos domingos e dias de festa solene. Para alegrar os doentes. E lembrar como é que é a vida depois, né? A Revolução Francesa quase acabou com isso aqui também, tá? Pensou um retábulo desse desaparecer, né? Isso era do Van der Weyden, né? Esse aqui. Talvez Van der Weyden, mais pessoas do atelier dele. Então, tem Nosso Senhor em cima de um arco-íris, né? Com. O ramo aqui de, da Oliveira, etc, da paz, e com a espada, né? Os instrumentos da paixão, esses painéis aqui laterais, né? Nossa Senhora e São João Batista, e São Miguel, pesando as almas. <laughs> é bom, tá leve, né? É, chama-se São Miguel Psicopompo, psicoalma, né? Então é o, é o São Miguel pesador de almas. tá vendo aqui na balança tem uma pessoa aqui, pica, essa aqui está meio mal e tem outro aqui mais leve, né? Então do lado de cá, o lado à direita você vai para o céu, né? E aqui você vai para o inferno, embaixo, né? você tem os apóstolos, etc, né? Os santos é um um quadro espetacular isso aqui, né? Os anjos tocando as trombetas anunciando o juízo final, meu amigo. E agora, né? Isso foi feito em torno de 1443 a 1452, né? Ah, sim. Então, a revolução, na revolução francesa, isso foi deixado talvez escondido no sótão lá. Só foi redescoberta em 1830. Quanta coisa você perdeu a noção do que é estava que acontecendo. Onde foi isso? Pra onde foi aquilo? Né? Não sei. Às vezes a pessoa que guardou morreu, não falou para ninguém. Às vezes era um padre, não tinha mais família, né? Então é uma coisa, uma coisa espetacular, né? assim. E aqui é, é o painel fechado. Aí você fecha aquelas várias partes, tá vendo? Então você fica fechado, quando não é um dia, não é domingo, nem uma, uma festa solene, né? E aqui tem o, o Nicolas Roland e a Guigone de Salan, né? Ele já mais velho do que naquele quadro que o, o Fanaique pintou, né? E aqui em cima é a anunciação, né? o anjo se ajoelhando diante de Nossa Senhora para fazer a anunciação, porque Nossa Senhora é mais, releva é mais alta na hierarquia do que os anjos. O anjo tem que se ajoelhar, né? o anjo tem que falar primeiro. Né? E aqui, do lado de, do Nicolás Roland, é São Sebastião, que ao mesmo tempo é o um, é um protetor dos, dos doentes, da peste, etc. Né? E também era um soldado, era um cavaleiro, como Nicolas Roland. Né? E do lado de Guigone de Salan está o Santo Antônio Abade. São os prote santos protetores do Hotel de Edebona. Eu falei na, na, da comenda, né? que o Felipe o Bom instituiu, da ordem do tozão de ouro. Tá? Essa ordem ela só era dada à mais alta nobreza e aos reis. Né? No Brasil, só Dom João VI, Dom Pedro I e Dom Pedro II tiveram. Uma dessas comendas, não era uma só, um várias, né? Que era você que mandava fazer. Você recebeu o direito de fazer a comenda e usar. No, tinha que usar no lugar mais destacado do peito. Né? Em geral, aqui no meio. Né? E esse Filipe o Bom, né? ele fez isso por ocasião do casamento dele com a princesa Isabel de Portugal, 1430 que lembra um pouco a nossa ordem da rosa, né? A mais bela comenda do mundo. Eu não, nunca tinha me atentado para isso, né? Mas um conservador de um museu lá na França me falou: não, "Não, a mais bela é a ordem da rosa, né? Ali perto de do um museu muito interessante é com coisas da guerra franco-prussiana, de Charrette, etc, etc, perto do do seminário de Curtalã. Então eu tava visitando lá, etc, e esse, esse esse curador lá do museu, né, responsável pelo museu, ele que me falou isso. E ele é, o Padre Daniel teve uma doença lá, teve que se ausentar do hospital, foi para casa dessa pessoa lá, lá em Curtalã. Passou lá uns, uns tantos dias, né, se recuperando lá. E eu tinha várias, mais de uma ordem da ordem, eu levei uma para ele, porque como ele tinha dito que era a mais bela ordem que tinha, né, nunca mais eu falei com ele. Então, essa essa ordem do tozão de ouro é isso. E tá? eu... Vou colocar aqui algumas pessoas, alguns reis, né, que tinham a, a ordem do Tozão de Ouro. Você vê aqui, ó, é no lugar principal do Luiz XV, ó, tá aqui a ordem do Tozão, é a pele do carneiro, né, é o Velocino de Ouro, né, aquela coisa dos Argonautas, do jazão, etc, né. Então, é, aqui já o Luiz XVI ele colocou aqui do lado, né, mas não tinha nada é, talvez mais importante. Você vê que a França, a principal ordem da França era a Ordem do Espírito Santo, que é essa aqui. Aqui são os brasileiros que tiveram a Ordem do tozão de Ouro. Dom João VI está aqui, ó, né? não, dá, não é muito visível, mas está no lugar de honra, no peito do Dom João VI. Aqui está no lugar de honra, no peito do Dom Pedro I. E aqui no lugar de honra do peito do Dom Pedro II. Né? Só eles tiveram a, a, o tozão de ouro aqui no Brasil. Dom João VI, a coroa está do lado. De, nenhum, nenhum rei de, ou rainha né, da, da dinastia de Bragança usou coroa na cabeça. Porque eles disseram, que tinham feito uma promessa, quando eles recuperaram Portugal lá da Espanha, que a rainha da Espanha era Nossa Senhora. Então, nenhum rei de Portugal pôs a coroa na cabeça desde 1640. Então, por isso que a coroa de Dom João VI está aqui numa mesinha do lado. Se olhar todos os reis de Portugal a partir dele, a partir de Dom João IV, é, nenhum tem retrato com a coroa na cabeça. Né? E tem todas as, as ordens, né? Inclusive a Ordem da Rosa. Está aqui. Isso aqui é a Ordem da Rosa, senhor. Essa a ordem do Cruzeiro do Sul, tem tá a ordem do Cruzeiro do Sul, né? o um dia nós vamos fazer uma, uma uma visita aqui no museu só para ver essas comendas, tá? Quem sabe, inclusive a do Tozão de Ouro. O único Tozão de Ouro que saiu da família imperial, né, foi para para um entregue comodato. Ao museu, museu, acho que foi o museu de Petrópolis, a família que fez isso, a família é riquíssima, né? Pegou de volta e, e, e leiloou por aí, tá? Vamos ver. Bom, aqui, olha que coisa mais triste, né? Aqui é o que restou da Catedral de São Vicente de Macon. Faltou um A aqui, depois eu ponho. São Vicente de, da, de, da da isso, isso é o que? É obra da Revolução Francesa. Foram destruindo, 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 sobrou a fachada. Não tem nada dentro. Que negócio, hein? A, a sequência de datas, né, só para a gente lembrar as coisas, né? É, em 1789, primeiro ano da, da Revolução Francesa, ainda começando, é, São Vicente de Macon se tornou um bem nacional. Não era mais da igreja, era do Estado francês. Né? Em 1791 teve um, foi cantado o último Te na catedral. Quando o rei aceitou a Constituição, Luís XVI, ele ainda era rei, 1790, até agosto de 92. Depois, em 1792, é, o carrilhão, né, o conjunto dos sinos, né, que estava instalada na torre octogonal sul, que é essa aqui, né, aqui a oeste, lado do altar leste. Lado, esse lado aqui é norte, esse aqui é o lado sul, né? são os pontos cardeais. Então, a, a, foram quatro dos seis sinos foram retirados. Ah, não, vamos fazer canhão, etc., para defender a França dos inimigos dela. Né? Tipo assim. Inclusive, o maior deles, que era o Dama Bárbara, Dame Barba, que pesava 2.400 quilos. Todo sino tem um nome, tá? É, e não, tem, não é assim, Santa Bárbara, é só Bárbara, né? Aqui os, os, os sinos são Sebastião, é, Miguel e Nossa Senhora, e Maria. Os três sinos aqui da capela, né? Que foram abençoados pelo, pelo pelo arcebispo militar do Brasil depois, né? Só foram pendurados depois de abençoados, né? Cada sino tem uma nota, né? Ele é, ele é fabricado com uma nota que você consegue tocar música com os sinos, né? Mafra tem quase sem sinos, você faz concerto de sinos, né? É muita nota ali para poder fazer isso, né? Em 1793 a Catedral de Macon passou a servir de sala de reunião dos revolucionários, né? E depois o edifício foi transformado em Templo da Razão. Coisa mais irrazoável que você possa imaginar. Né? Em 8 de maio de 1794, teve o primeiro culto do Ser Supremo. O pessoal que defendia o Ser Supremo era inimigo do pessoal que defendia o Templo da Razão. Então, o pessoal do Templo da Razão foi todo guilhotinado. Robespierre se indignava, tem que ter um ser supremo. Não sei qual é, mas tem que ter. Né? É, não é só a razão, essas coisas não. Tem que dar esperança para todo mundo e tal. Então, em 8 de maio de 1794, depois que todos os defensores lá do Templo da Razão foram guilhotinados, os mais radicais que havia na Revolução Francesa, foram guilhotinados pelo Robespierre, então virou culto é, foi introduzido o culto do ser supremo. Né? Em 1795, no 3 de dezembro, os arquitetos declararam que uma parte da nave, né, da capela, da, da catedral, ameaçava des desmoronar. Né? Então, a cidade não tinha recursos para fazer uma restauração, demoliram. Em 12 de fevereiro de 1799 a demolição começou. Só só sobrou isso aqui, que é o que é o nártex ou galilé, né? aquela parte que fica antes de você entrar na, na igreja propriamente dita, né? Como tem aqui na capela, tá? Então tem outra, tem outra, tem outra catedral agora em Macon, né? Mas na, na, na Revolução Francesa, aliás, não sei nem se é catedral mais, não. Na Revolução Francesa, Macon deixou, deixou de ser sede de bispado, né? E ficou subordinada à UTAN. Aqui é, existe esse negócio aqui que está do lado, parece que está no meio das duas, mas não está. Né? E aqui é como é que era antes. Ó. A catedral de. Macon. saint -Lie. Aqui é, é a fachada, aqui, aqui é, a, é a lateral, tá? Que é a fachada sul. Muitas vezes a, a fachada lateral, às vezes, é mais bonita do que a fachada principal. Porque, às vezes, a fachada principal é muito antiga e não foi demolida para fazer a nova. Quando tiveram, quando tiveram que construir a nova igreja ou catedral, né? Então, olha, olha, olha a fachada da Catedral de Saint-Lys. Não tem uma imagem. Sumiu tudo. Né? A Revolução Francesa destruiu os, os, os móveis, né? a cabeça das estátuas e colunas é, da fachada ocidental. E foram recolocadas algumas coisas no século XIX. Então, como, como a Catedral de Notre-Dame de Paris, né? As imagens que tem aqui são todas do século XIX, quando foi é, restaurada a, a catedral. Então, de Paris, tudo é novo. Tudo é do século XIX, é a fachada inteira. Né? Muito bonito. Feito com muita arte pelo restaurador, o le duc mas é novo. Né? E aqui a catedral de Lannes. Muito bonita, né? A fachada é muito bonita. E os bois aqui, ó. Então, lá no alto da da, da, da da torre, das torres, né? Tem esses bois, né? São 16 bois. É muito boi. Aqui é quando ainda tinha a flecha, né? que é. Ela foi demolida pelos revolucionários. Assim como essa torre sineira aqui no meio, né? É, entre as duas torres. Então, você vê que aqui já não tem, não tem a, a flecha, está vendo aqui atrás, a flecha não tem mais. Foi derrubada pela, pela Revolução Francesa. A destruição foi grande. Tem umas coisas tão interessantes aqui, mas eu vou deixar. Para não, não quebrar o, a sequência, é, vou deixar para começar essas outras catedrais aqui, Cambrai, Arras e Boulogne, é, na próxima conferência. A próxima conferência, sábado que vem, deve ser a última conferência da vida é, de São Vicente de Paulo. Tá? A ideia do, do Alexandre é, depois de São Vicente de Paulo, é, começar a vida de Santo Inácio vamos ter muita emoção aí eu vou continuar mais um pouco essas coisas aí aqui da, da do vandalismo da revolução e depois eu vou entrar não só na destruição da história e da arte né? mas também na destruição das pessoas né na, na nos massacres da revolução francesa um negócio inominável Massacres de setembro, tá? Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, amém. Ave Maria, Ave Maria cheia de graça, o Senhor é convosco, bendito sois vós entre as mulheres, bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Nossa Senhora da Assunção. Espírito Santo, amém.